Depois dos eventos da captura de Stan, os alunos são enviados para um novo treinamento. Porém, a Liga de Vilões continua à espreita, observando nossos jovens heróis. Continuando nossa saga de Boku no Hero aqui no canal, hoje vamos rever tudo o que rolou na terceira temporada. Se você tá acompanhando essa minha saga de vídeos aqui, já sabe, né? Like pra saber que você tá curtindo, compartilhe com seu amigo e caso não seja inscrito ainda, vou deixar no card a playlist com todos os outros episódios. E se você curtir, se inscreve aqui pra fortalecer o meu trabalho. Agora, sem mais enrolação, vamos ver a terceira temporada de Boku no Hero. Depois dos eventos da segunda temporada, a terceira temporada começa com mais um treinamento, porque, os heróis precisam treinar mais. Só que dessa vez, no meio de uma floresta. Já que esse treinamento vai acontecer em conjunto com a turma 1B, esse é um ótimo momento para apresentar eles. Yosetsu Awase, nome de herói, Wilder, individualidade, solda. Sen Kaibara, nome de herói, Spiral, individualidade, rotação. Togaru Kamakiri, nome de herói, Jack Mintz, individualidade, lâminas afiadas. Shihai Kuroiro, nome de herói, Vanta Black, individualidade, escuro. Itsuka Kendo, nome de herói, punhos de batalha, individualidade, mãos gigantes. Yuko Dai, nome de herói, Hul, individualidade, size. Kinoko Komori, nome de herói, Shimeji, individualidade, cogumelos. Ibara Shozaki, nome de herói, Vine, individualidade, vinhas. Jurota Shishida, nome de herói, Gevaldan, individualidade, fera. Nirikin Ishoda, nome de herói, Mines, individualidade, Twin Impact. Ponyo Tsunotori, nome de herói, Rocket, individualidade, Horn Cannon. Kosei Tsubaraba, nome de herói, Aeris, individualidade, Prisão de Ar. Tetsu, nome de herói, Real Steel, individualidade, Aço. Setsuna Tokage, nome de herói, Lizard, individualidade, Rabo de Lagarto. Manga Fukidashi, nome de herói, Comic Man, individualidade, Quadrinhos. Juzu Honenuki, nome de herói, Mudman, individualidade, Amolecer. Kojiro Bondo, nome de herói, Plamo, individualidade, Semedin. Neito Monoma, nome de herói, Phantom Thief, individualidade, Cópia. Reiko Yanagi, nome de herói, Emily, individualidade, Poltergeist. Hiryu Hin, nome de herói, Dragon Shroud, individualidade, Escamas. E o professor da turma, Sekiro Kan, nome de herói, Vlad King, individualidade, Blood Control. A turma 1A chega no acampamento e já tem que passar pelo primeiro teste, atravessar uma floresta. Antes de chegarem até o alojamento, o ônibus da turma para e então as supervisoras do treinamento aparecem. A equipe de heróis profissionais chamada Pussycat, eles dizem que os alunos devem passar pela floresta e chegar até o alojamento antes da hora do almoço, porque senão ficarão sem comer. Os alunos devem utilizar suas individualidades para atravessar a floresta das bestas. Apesar de conseguirem atravessar a floresta, eles chegam atrasados no acampamento. Nesses momentos, somos apresentados a Kota, um garoto que odeia heróis porque os pais dele eram heróis e morreram protegendo as pessoas. Individualidade dele é o Water Gun. Sim, ele é um Pokémon. Squirtle, Squirtle! Na verdade, pouco importa a história desse garoto. É aquela velha história de que, ele odeia o super-herói porque tanto faz. Aí o protagonista vai salvar ele e depois ele quer virar um herói. Enfim, nada de novo. A única coisa que importa é que esse garoto existe e que ele vai ser sequestrado. Então, no dia seguinte, o treinamento para melhorar as individualidades começa e a turma 1B se junta a eles. Enquanto isso, em um local perto onde os alunos estavam, aparece o Esquadrão de Ação de Vanguarda, que são os novos integrantes da Liga de Vilões. E essa é a hora de apresentá-los. Dabi, nome de vilão, Dabi. Individualidade, Chamas Azuis. Himiko Toga, nome de vilão, Toga. Individualidade, Transformar. Jin Bugai Gawara, nome de vilão, Twice. Individualidade, Duplicar. Sushi Iguchi, nome de vilão, Spiner. Individualidade, Gecko. Atsuhiro Sato, nome de vilão, Mr. Compress. Individualidade, Comprimir. Kenji Higishi, nome de vilão, Magni. Individualidade, Magnetismo. Goto Imazuji, nome de vilão, Muscular. Individualidade, Aumento Muscular. Mustard, nome de vilão, Mustard. Individualidade, Gás do Sono. Moonfish, nome de vilão, Moonfish. Individualidade, Blade Tooth. E Chainsaw é o nome que acompanha a equipe. À noite, os alunos passam por uma competição de sustos entre a turma 1A e 1B, e é quando a Liga de Vilões finalmente ataca. Como o grupo de alunos estava dividido, foi mais fácil para que cada membro da Liga tomasse conta da situação. Assim, quase todos os alunos acabaram sendo encurralados, inclusive os heróis profissionais. Os alunos agem em pequenas equipes para proteger os que estão feridos. Enquanto isso, Deku vai atrás de Kota. Lembra dele? O menino lá que odeia heróis? Então, ele está enfiado em algum canto escondido porque ele não gosta de ficar perto dos alunos. Mas ele é atacado por um dos integrantes da Liga chamado Muscular. E o Deku aparece para salvar o garoto. Deku descobre que a Liga está atrás do Bakugo, mas precisa primeiro derrotar o Muscular para poder ir atrás dos outros. Finalmente, Midoriya vai enfrentar seu primeiro vilão sozinho, que claramente é muito mais forte que o herói. Muscular foi o vilão que matou os pais do Kota, mas assim, realmente não importa para a história ou qualquer outra coisa. O Deku tenta usar 100% do One For All para vencer o Muscular, mas mesmo assim não é o suficiente. Deku ainda tenta ganhar algum tempo, já que ele não conseguia lutar contra esse vilão, o que não adianta, já que o Muscular vai com tudo para cima do Kota e dele.
que não consegue parar o ataque do vilão, sobrepujando toda a força do jovem Midoriya. E é quando parece que o Deku ia perder, ele se lembra o que é ser um herói de verdade, e decide em proteger o garoto. Ele se levanta usando todo o poder que tem, usando o One For All em alguns milhões de porcento, um pouco exagerado eu diria, ele consegue derrotar o inimigo com seu Delaware Detroit Smash, ou seja, roteiro. Mesmo assim, essa luta foi do caralho. Deku leva a Kota de volta ao alojamento e entrega o garoto para Aizawa. Enquanto isso, os outros alunos estão enfrentando os integrantes da liga. Bakugou e Todoroki estão lutando contra Moonfish, Uraraki e Tsui estão lutando contra Toga, Tetsu e Kendo estão lutando contra Mustard, e os Pro Hero Pussycat estão enfrentando Spinner e Magnia. Deku ainda tenta procurar o Bakugou, mas ele e o Shoji são encurralados pela individualidade do Tokoyami, que perdeu o controle e agora está atacando qualquer um que aparece. Deku tem um plano de levar o Tokoyami até onde o Bakugou e o Todoroki estão, para que eles usem as habilidades deles para iluminar o local e reduzir as sombras do Dark Shadow. Quando eles chegam até os dois, a individualidade descontrolada do Tokoyami acaba derrotando Moonfish, Bakugou e Todoroki conseguem conter o Dark Shadow. Agora, os jovens estão juntos e partem à procura de algum professor. No meio do caminho, eles encontram o Uraraka e a Tsui lutando contra a Toga, mas a vilã acaba fugindo. E é quando finalmente o Deku percebe que o Bakugou havia sumido. Ele foi capturado pelo Mr. Compress, que usando a sua habilidade de comprimir, colocou o Bakugou dentro de uma bola de vidro. O objetivo da Liga dos Vilões é capturar o Bakugou para fazê-lo integrante da Liga, já que o comportamento do Bakugou é típico de um vilão. Então, eles pensam que podem fazer com que o jovem se junte à equipe deles. De tabela, Mr. Compress também capturou o Tokoyami. Com isso, a Liga de Vilões começa a se retirar do local, a missão havia sido cumprida. Em algum outro lugar da floresta, Yaorozu e Awaz estão fugindo do Chainsaw, e quando eles pensavam que tinham sido encurralados, a criatura recua e volta até onde os outros vilões estão. Yao e Orozu pedem para Awaz grudar um transmissor que ela criou no corpo do Nom. A Wazi consegue antes que a criatura vá embora. A Liga de Vilões se reúne para sua retirada, só que Deku, Todoroki e Shoji aparecem para enfrentá-los, já que eles querem recuperar o Bakugou e o Tokoyami. No meio da confusão, os três lutam contra a Liga, mas acabam sendo enganados pelo truque de mágica de Mr. Compress. Só que Aoyama aparece de surpresa e atinge o vilão, que deixa as bolas de vidro caírem. Shoji consegue pegar, que estava com o Tokoyami, mas W pega do Bakugou na frente do Todoroki. E assim, a Liga dos Vilões escapa, levando o Bakugou junto com eles. Completamente derrotados, os alunos da UA terminam seu treinamento da pior forma possível. No dia seguinte desses eventos, a notícia do ataque da Liga dos Vilões rapidamente se espalhou. Na frente da UA, vários repórteres pedem explicação do que aconteceu. Enquanto isso, os professores se reúnem para discutir o ocorrido, já que a captura de um aluno da maior escola de super-heróis do país compromete a credibilidade da instituição. Além disso, o professor President Mike levanta a hipótese de que há um traidor entre eles, já que poucas pessoas sabiam onde iria ocorrer esse treinamento e, mesmo assim, a Liga soube a localização dos alunos. Todo esse acontecimento preocupa os professores, que ficam sem saber o que fazer. Enquanto isso, a polícia investiga uma suposta localização do esconderijo da Liga dos Vilões. O detetive Naomasa passa as informações para o All Might e também avisa ele que estará reunindo uma grande quantidade de Pro Hero para a investida contra a Liga, inclusive com o apoio do próprio All Might. E lá no hospital, Midoriya, Kirishima, Yaozoru e Todoroki planejam ir atrás do Bakugou usando o transmissor que a Momo colocou no Nomo. Ida também se junta a ele, já que estava preocupado com seus amigos, e como ele é o representante da turma, ele não deixaria que seus companheiros se metessem em mais uma encrenca sozinhos. Então, o grupo dos jovens heróis parte para uma missão de resgate. Ao mesmo tempo, um grupo de poderosos heróis foram reunidos para participar do ataque à Liga. O herói número 1, All Might. O herói em chamas, Endeavor. O herói das fibras, Beast Genist. O herói ninja, Headshot. O herói dos mares, Gangue Orca. O antigo mestre All Might, Gran Torino. O membro das Pussycats, Tiger. O herói da floresta, Kamui Wood. E a gigante, Mountain Lady. Esses serão os Pro Heroes que participarão do resgate de Bakugou. Os alunos que saíram para procurar o Bakugou se disfarçam para tentar chegar até a Liga sem serem percebidos, já que o objetivo deles é uma missão de resgate em stealth, porque eles não iriam conseguir bater de frente com os vilões. O problema é que o localizador da Yao e Orozu estava no Nomo. Então, o grupo do Deku acaba encontrando a fábrica de produção de Nomos ao invés da base da Liga de Vilões. Enquanto isso, dentro dos esconderijos da Liga, eles estão com dificuldades para tentar convencer o Bakugou a se juntar a eles, já que o jovem aluno da UA tem como sua maior inspiração o All Might, e ele se orgulha de lutar pela justiça, assim como o herói número 1, mesmo que ele pareça um vilão. E agora que chega os Pro Heroes chutando tudo, All Might, Wood Kamui e Gran Torino invadem a base secreta da Liga e conseguem render todos os membros de uma vez só. Headshot e Endeavor também estão por perto para proteger o perímetro caso algo saia errado. Ao mesmo tempo que esse ataque ocorre, lá onde os alunos da UA estão, a heroína Mountain Lady e os heróis Beast Genist e Gangue Orca invadem o laboratório, destruindo tudo. Na verdade, a Mountain Lady destrói tudo com um chutão. Mas
quando tudo parecia perdido para a liga, o roteiro, quer dizer, uns portais estranhos aparecem trazendo vários nomes de dentro deles e o Bakugou acaba sendo sequestrado de novo. A cidade toda começa a ser invadida por gnomos. Lá no laboratório, que deveria estar os heróis que haviam capturado os gnomos, na verdade, houve um pequeno problema. Tudo parecia ter ido de acordo com o plano da polícia, exceto que os pró-heroes do laboratório não estavam esperando um ataque surpresa. Das sombras, surge o All For One. A presença do vilão é o suficiente para paralisar os alunos da UA. O medo consome os jovens que não conseguem nem respirar direito. All For One finalmente fez sua aparição. All For One consegue derrotar todos os heróis ao mesmo tempo, e sua primeira vítima acabou sendo o herói Beast Genius. O vilão também foi responsável por teleportar os gnomos até o local onde estavam os outros heróis, e ele também trouxe a Liga e o Bakugou para onde ele estava. Agora a Liga estava reunida com seu líder. Bakugou estava em frente ao grande símbolo do mal, enquanto Deku e os outros não conseguiam nem se mover de tanto medo. Tudo o que restava para os jovens heróis era que um herói de verdade aparecesse para salvar o dia. Um herói que fosse capaz de sobrepujar o mal. O único que era capaz de enfrentar o All For One. O verdadeiro símbolo da paz, All Might. E agora, meus amigos, uma das melhores lutas que esse anime tem. Tá bom, como eu queria colocar essa luta inteira aqui. Mas do jeito que esse vídeo vai tomar um monte de copyright, acho melhor tentar evitar pelo menos o strike. Mas, voltando à porradaria, no meio desse caos todo, o Bakugou ainda tava ali. E a Liga dos Vilões ainda queria levar o coitado. All Might não consegue ajudar o garoto por causa do All For One, então o jeito são os alunos tentarem fazer algo. No meio desse desespero todo, enquanto o Bakugou luta contra os seis da Liga, Deku tenta pensar em um plano para que ele consiga tirar o seu amigo daquela confusão, ao mesmo tempo que não precisa participar da batalha. Até porque isso só colocaria todo mundo em risco, além de se tornarem mais pessoas que o All Might deveria proteger. O plano do Deku é catapultar todo mundo dali, o que se torna um plano um tanto bobo quando a gente para pra pensar que o Bakugou conseguiria fazer isso sozinho também. De qualquer forma, Mausoleum de Gran Torino aparece pra ajudar a fuga dos garotos. Todoroki e Momo também fogem quando os vilões estão distraídos. No final das contas, acabou dando tudo certo com o resgate. All For One também tira todos da liga e agora sem mais ninguém pra atrapalhar, a batalha entre os dois grandes símbolos pode finalmente começar. A luta entre os dois se estende além do tempo que o All Might consegue manter a sua forma. Por isso, o All For One começa a ter uma certa vantagem na batalha. E pra piorar a situação, tudo está sendo televisionado, o que faz com que as pessoas descubram o grande segredo do All Might. Isso, somado à destruição causada na cidade, as pessoas começam a temer que os heróis não vão mais conseguir proteger elas. Começam a questionar se o símbolo da paz realmente existe. All For One aproveita para tentar destruir a mente do All Might, contando a verdade sobre Tomura Shigaraki. Na verdade, o real nome do Shigaraki é Tenku Shimura, e apesar de eu não ter mencionado isso nenhuma vez até agora, Shimura é o sobrenome da mecha do All Might, a antiga portadora do One For All, Nana Shimura. Quando criança, Tenku foi levado pelo All For One justamente para ser usado contra o All Might. Tenku é neto de Nana Shimura, mas não vamos nos aprofundar nessa história ainda, porque o pau tá pra quebrar. Endeavor, Deadshot e outros heróis aparecem pra tentar ajudar, tirando os que estão feridos ali por perto. Mas no final, é apenas All Might que pode enfrentar esse vilão. Pros Ultra, cara! Tu é louco, eu tô até emocionado aqui. All Might usou todo o One For All que restava dentro dele e pela última vez ele se levanta como símbolo da paz, porque... Da próxima vez, será você. All Might, o melhor sensei. Apesar de ter acontecido muita coisa, ainda estamos na metade da temporada. Lembra? Toda temporada tem que ter um torneio. Depois dos eventos contra o All For One, todo mundo volta às suas rotinas normais, até porque nada melhor do que assistir aula depois de ter quase perdido a vida contra um dos maiores vilões da história. Mas esse caos causado pela Liga teve consequências. O All For One continua vivo, mas dessa vez foi preso pela polícia. All Might se aposentou e por causa disso, Endeavor assumiu o posto de herói número 1, apesar de não ter ficado muito feliz com isso, já que ele queria derrotar o All Might. As nações da Liga agora não são mais vistas com birra de adolescente revoltado e os alunos da UA agora serão transferidos para dentro da escola por causa do possível traidor. Todos os alunos passaram a morar dentro das instalações da UA, tanto por questão de proteção, quanto para restringir os movimentos do traidor caso este seja um aluno. E agora que o All Might está aposentado, ele vai se dedicar totalmente ao treinamento do Midoriya, que já estava na hora para falar a verdade. Mas antes de continuarmos a terceira temporada, ainda tem mais uma história que precisa ser contada. Muitos anos antes dos eventos iniciais que levaram Midoriya a encontrar o All Might pela primeira vez, o herói número 1 era apenas conhecido como Toshinori Yagi. Ele era um garoto que não tinha individualidade, mas tinha um sonho de se tornar um símbolo da paz para o mundo. E por causa dessa determinação, Nana Shimura, que na época era portadora do One For All, decidiu fazer daquele garoto o seu sucessor. Infelizmente, um tempo depois, Nana foi morta pelo All For One. Decidida a se tornar um símbolo da paz e enfrentar o All For One,
All Might parte para os Estados Unidos depois de se formar na UA com o objetivo de se tornar cada vez mais forte. E é durante suas aventuras nesse país que o jovem herói se torna um grande amigo de David Shield. E eles passam a trabalhar em equipe, lutando contra os vilões do local. Voltando para o presente, All Might recebe um convite para visitar a Ai Asland, uma ilha artificial que realiza pesquisas sobre as individualidades. Vai acontecer uma Ai Expo na ilha, e por isso o convite veio da Melissa Shield, a filha do David, o amigo do All Might. Como era uma boa oportunidade para um passeio pai e filho, quer dizer, uma boa oportunidade para Midori aprender sobre o mundo dos super-heróis, All Might decide levá-lo junto. Quando chegam na ilha, All Might e Midori são recepcionados pela Melissa. Ela revela que a presença do herói ali é para fazer uma surpresa para o pai dela. All Might vai até o encontro do seu velho amigo, enquanto Deku e Melissa vão dar um passeio pela ilha. Os outros estudantes da UA também estão por ali. Uraraka, Momo e Jiro encontram com Deku e Melissa. Kaminari e Mineta também estão na ilha, trabalhando como funcionários em uma cafeteria. Ida, Kirishima, Bakugo e Todoroki também estão no local porque foram convidados para a Expo. Enquanto isso, em algum lugar da ilha, o pessoal brabo aí está caçando alguma confusão para fazer. No laboratório, David e All Might conversam sobre os acontecimentos recentes e a diminuição do poder do herói número 1, mas All Might evita comentar sobre ter passado o Bond for All para o Midoriya, até para não envolver o seu amigo nesse assunto. Muito papo e pouca ação depois, Melissa apresenta o Deku com um item de suporte chamado Full Gauntlet, que permite que o herói realize até 3 smashes utilizando 100% da sua força, porém, após o uso, o item iria quebrar. Então é útil, mas nem tanto. Todos os heróis vão se reunir em uma torre para o evento que vai ocorrer no local por causa da Expo, mas aí é que os vilões se revelam. Eles ativam o sistema de segurança da ilha que bloqueia o acesso à torre, além de utilizar os droids de vigilância ao redor da ilha para fazer todo mundo de refém. E também prender os heróis em algum tipo de dispositivo que prende heróis, sei lá o nome desse laço aí brilhante. Mas por algum motivo roteiro, no local em que os alunos da UA estavam não tinha nenhum tipo de segurança, então os jovens estavam safes e eram os únicos que poderiam salvar a ilha toda daquela confusão. O objetivo deles é chegar na sala de controle e desativar o sistema de segurança para que assim o All Might e os outros heróis possam agir. Enquanto correm para a sala, os alunos encontram Bakugo e Kirishima e alguns vilões que tentam atacar os dois, mas eles são protegidos por Todoroki. Deku e os outros são levados para longe pelo gelo do Shoto, assim ele, Bakugo e Kirishima ficam para trás para lutar contra os vilões do local. É engraçado ver que o Bakugo se importa com a segurança do Kirishima, mas não suporta um comentário do Todoroki. Certo, vamos nos encontrar com os outros. Você não manda em mim! Deku e os outros continuam subindo na torre enquanto lutam contra alguns droids de segurança, desativam armadilhas, enfrentam guardas e se separam, até porque o protagonista tem que brilhar sozinho. Eu sabia que não devia ter me alistado! Finalmente é revelado toda a trama. Na verdade, o responsável por todos esses eventos é o próprio pai da Melissa. O David já havia criado um dispositivo de amplificar as individualidades e queria usar isso para ajudar o All Might a recuperar o seu poder. Mas por ser algo muito perigoso, já que se fosse utilizado por pessoas erradas iria causar um grande caos no mundo, os financiadores do projeto resolveram cancelar ele e trancar o dispositivo dentro dos cofres da ilha. O David e o seu assistente bolaram esse plano todo para poder recuperar o protótipo e continuar trabalhando nele em segredo. Só que o assistente, na verdade, era um traidor e queria o dispositivo para fazer fama e fortuna. Por isso, se aliou aos vilões para roubar o dispositivo do David. Só que os vilões, na verdade, são traidores que não estavam nem aí pro assistente e só queriam roubar o dispositivo para fazer fama e fortuna. Isso aqui tá pior do que novela da Globo. Chega de drama, vamos para o que interessa. A Melissa consegue desativar o sistema de segurança, liberando o All Might e os outros heróis. E ela pede ajuda ao All Might porque o vilão, inclusive, qual era o nome dele mesmo? Enfim, o vilão tinha sequestrado o David, já que assim ele poderia fabricar vários desses dispositivos de amplificação. Deku inicia a luta contra o vilão, mas ele acaba sendo sobrepujado pela manipulação de metal da individualidade do inimigo. Mesmo sua velocidade não consegue fazer o Midoriya chegar perto para salvar o David, e quando tudo parece ser perdido, o herói número 1 chega para salvar o dia. Está tudo bem agora! Sabe por quê? Porque eu estou aqui! O vilão equipa um amplificador de individualidades e consegue controlar todo o metal da torre para criar um corpo metálico gigantesco. O dispositivo realmente aumenta em muito o poder da individualidade e sem causar efeitos colaterais. All Might tem dificuldades para lutar por causa do tempo limite que ele pode permanecer nessa forma poderosa, e Bakugo, Todoroki, Kirishima e Ida aparecem para dar cobertura, destruindo os metais ao redor para dar chances do All Might atacar. All Might tenta lutar sozinho, mas acaba sendo preso pelo vilão, só que Deku finalmente vai fazer jus ao seu protagonismo e entra em batalha. Deku e All Might lutam lado a lado, enquanto os outros alunos dão cobertura aos dois. Deku, confiando na Gauntlet que Melissa fez, usa Full Calling 100% e junto do All Might eles conseguem usar o Double Detroit Smash para impedir o último ataque do vilão. Finalmente, os dois heróis são vitoriosos, derrotando o vilão e destruindo o amplificador de individualidades no processo. David entende que ele não precisa mais se preocupar que o símbolo da paz desaparecesse, porque a nova geração ficará encarregada de proteger o futuro. Ele não precisa mais se prender ao passado.
Esses são os eventos do filme Dois Heróis. De volta aos eventos pós Alphorn, eu vou poupar vocês de todo Slice of Life adolescente e vamos partir direto para a próxima competição. Os alunos da escola vão participar do exame para conseguir sua licença provisória de herói, que é tipo uma carteirinha de habilitação. Com isso, os alunos podem atuar como heróis sem ter a necessidade de estar ao lado de um Pro Hero. Isso foi implementado por causa dos eventos recentes da liga. Com o aumento no número de vilões aparecendo, os heróis estavam ficando para trás, já que demora um tempo para formar novos heróis na academia. E agora, com essas licenças, os alunos podem também atuar como heróis, mas de forma um pouco limitada comparada com os Pro Heroes. Para se prepararem para o exame, os alunos da turma 1A vão fazer um treinamento de resgate dividindo a turma em dois grupos. A equipe A tem a tarefa de resgatar um boneco de treinamento de um shopping de 6 andares. 2 horas antes, um incêndio no andar de baixo aconteceu e todos os outros civis, exceto o manequim, foram evacuados. O incêndio fez com que a energia do prédio fosse cortada, mas a energia de emergência ainda está funcionando. A estação de transmissão do prédio também está inoperante, impedindo que os alunos entrem em contato através de seus telefones celulares. O objetivo é entrar, resgatar o boneco e sair o mais rápido possível. O plano dos alunos é, cada andar, eles se dividirem e procurarem o boneco. Depois de um tempo, caso não encontrassem, retornam até a escadaria principal e descem para o próximo andar. Todos concordam com o plano, exceto o Bakugou, como sempre, que decide ir sozinho. Mas Kirishima e Kaminari acabam acompanhando ele para não deixá-lo sozinho caso algo aconteça. Pouco tempo depois dos dois grupos entrarem no prédio, um terremoto acontece e faz com que os grupos se separem caindo em andares diferentes. O grupo do Deku encontra Momo, com o Ida machucado. Todoroki e Tokoyami estão bem, mas por causa da escuridão, Tokoyami não pode ativar o seu Dark Shadow, porque ele pode perder o controle. Bakugou e os outros também estão bem, mas caíram no último andar do prédio. Apesar do ocorrido, os grupos ainda tentam resgatar o boneco e prosseguir com o treinamento. Exceto o Ida, que precisava ser salvo também, já que ele sofreu ferimentos que o deixaram inconsciente. Lá no subsolo, Bakugou tem um plano de usar a individualidade do Kaminari para recarregar as baterias reservas e religar a energia do local. O que acontece bem a tempo, já que o Dark Shadow estava fora de controle. As luzes foram suficientes para controlar as sombras do Tokoyami. Uraraka, Momo e Tsuyu levam o Ida através do elevador principal para fora do prédio, enquanto o Deku continua para procurar os outros que ainda estão presos em algum local. O grupo do Bakugou encontra o boneco preso no meio dos escombros e enquanto pensa em uma forma de salvar ele, sem fazer com que o prédio desabe, um vazamento de água começa nas paredes do local. Deku continua procurando pelos amigos enquanto Todoroki e Tokoyami procuram uma forma de sair do local que estão. Mas lá no subsolo, Bakugou usa suas explosões para salvar o boneco, o que faz a estrutura do prédio enfraquecer e a água entrar começando a inundar o local. Agora, todos eles precisam achar um caminho de volta para a superfície o mais rápido possível. Tokoyami usando Dark Shadow quebra o chão e Todoroki cria um caminho de gelo até onde Bakugou, Kirishima e Kaminari estão para tirá-los da água. Os dois grupos se reúnem para sair do local, mas Todoroki fica para trás para congelar a água e dá tempo para que os outros cheguem à superfície. No andar de cima, Deku percebe que a temperatura do local diminuiu e imagina que isso seja por causa do Todoroki. Ele acaba encontrando Kirishima e os outros e indica o caminho para eles voltarem para a superfície, enquanto vai atrás do Todoroki e do Bakugou, que resolveu ficar também. Na verdade, tanto o Deku quanto o Bakugou perceberam que o plano Todoroki não era dos melhores, já que ele estava congelando só a superfície da água, e isso ia começar a criar uma pressão nas paredes, fazendo com que toda a estrutura do prédio desabe de uma única vez. Então, o novo plano é criar um buraco no meio do gelo para que a pressão faça com que a água suba de uma vez, como um geyser. Assim, os três poderiam ficar em cima de uma plataforma de gelo, como se fosse um elevador, enquanto o Bakugou explode o teto de cada andar, fazendo com que ele chegue até a superfície. Sinceramente, eu acho que se o Todoroki só tivesse deixado a água continuar subindo e fugido junto com os outros, todo mundo ia ficar safe do mesmo jeito. Eu não vejo como esse plano deles poderia funcionar de alguma forma. Os três conseguem ir até a metade do caminho com o plano, mas enfim, tinha que ter um draminha ali no meio. No final, eles conseguem chegar na superfície. E a equipe B, você me pergunta? Então, não tem um protagonista lá pra se dar o trabalho de fazer essa parte. Esses foram os eventos de Missão de Sobrevivência. De volta à terceira temporada. Enfim, o dia do exame chega. Mais de 1000 alunos de escolas diferentes vão participar do exame. Porém, por ser muita gente e eles não terem que distribuir licença como se fosse lembrancinha de festa, vai haver um teste de eliminação e apenas 100 candidatos irão para o exame. Desse monte de gente nova que ninguém liga, os mais importantes são alguns alunos da escola Ketsubutsu e da escola Shiketsu, que é considerada a segunda melhor escola do Japão. Escola Shiketsu, Inaza Yaorashi. Nome de herói, Gale Force. Individualidade, Redemoinho. Nagamasa Mura. Nome de herói, Chewbacca, quer dizer, Chewie. Individualidade, extensão capilar. Seiji Shishikura. Nome de herói, Shishikross. Individualidade, Meatball. Kemi Utsushimi. Nome de herói, Illusion Kemi. Individualidade, Glamour. Escola Ketsubutsu. Yo Shindo. Nome de herói, Grand. Individualidade, Vibrate. Tatami Nakagami. Nome de herói, Turtleneck. Individualidade, Telescópio. Shikui Makabe. Nome de herói, Sr. Smith. Individualidade, Stephen. Itejiu Totek. Nome de herói, Boomerang Man. Individualidade, Boomerang. Professora M. Fukukado. Nome de herói, Miss Joke. Individualidade, Outburst. No primeiro teste, cada aluno terá que colocar 3 alvos em alguma parte visível de seu corpo e também cada aluno receberá 6 bolas,
O objetivo é usar essas bolas para acertar os alvos dos outros competidores. Para passar um teste, um aluno deverá eliminar pelo menos dois outros alunos, ou seja, acertar os três alvos de duas pessoas diferentes. A turma da UAS se torna o grande alvo das outras escolas, devido ao seu prestígio e também aos eventos que ocorreram no Festival de Esportes. Pensando em uma melhor maneira de se proteger e também de passarem todos juntos, Deku propõe que os alunos da UAS trabalhem em conjunto. Quase todos concordam, exceto Todoroki, que prefere se afastar devido à sua individualidade sem área e isso pode acabar atingindo um de seus colegas, e também Bakugou decide sozinho, já que ele não dá ouvidos a ninguém. Kirishima e Kaminari acompanham o jovem Bakugou. Com apenas os 100 primeiros serão classificados, as escolas devem ser rápidas para eliminar os adversários o quanto antes. E como previsto, no início da competição, a UA se torna o grande alvo. Apesar de tentarem se manter no plano do Deku, o resto dos alunos acaba se dispersando também. Midori acaba sozinho enfrentando a Kami, a aluna da Shiketsu. Mas aparentemente o objetivo dela é outro. Deku é encurralado por outros estudantes e no meio dessa confusão toda, ele acaba encontrando e salvando a Uraraka, que tinha aparecido do nada no local para ajudar. Contra todos aqueles alunos, Deku só poderia fugir e tentar reagrupar com seus amigos. Só que Deku percebe que a Uraraka estava agindo meio estranho. Mesmo salvando ela, ele tinha percebido que aquela pessoa não era a sua amiga, já que ela resolveu aparecer no meio de um monte de gente e sequer cogitou utilizar sua habilidade de gravidade. Deku apenas salvou porque é isso que um herói deve fazer. Porque é isso que heróis fazem. Mas definitivamente aquela não era sua amiga. E realmente não era. Na verdade, era a Kami que estava se disfarçando de Uraraka, mesmo que a sua individualidade não tenha nada a ver com a transformação. Sério, e a verdadeira Uraraka aparece para salvar o Deku. Essa Kami não parecia muito interessada na competição. Ela queria mais se aproximar do Deku, de uma maneira bem estranha até. Depois que os amigos do Midori chegam, a Kami resolve ir embora. Enquanto isso, em algum outro lugar, Todoroki enfrenta alguns estudantes de uma outra escola. Acho que eles são da escola da Vila Oculta da Folha. Sei lá, um monte de ninja. Apesar de estarem em maior número, Todoroki utiliza o próprio campo de batalha para distrair e encurralar os ninjas, causando uma explosão e prendendo todos no gelo. Assim, conseguindo passar no teste, sendo o primeiro dos alunos da UA a ser aprovado. Em algum outro prédio, a Momo, a Tsuyu, Jiro e o Shoja estão tentando localizar os seus amigos quando são surpreendidos por algumas alunas de outra escola que os prendem dentro de uma sala. O objetivo das alunas da outra escola, sinceramente, eu não faço ideia do nome dessas meninas. Enfim, o grande plano é fazer com que o pessoal da UA fique preso na sala e, com o ar-condicionado ligado, fazer com que eles congelem até a morte. Quer dizer, não pode matar ninguém, então é só até eles desmaiarem de frio. Assim vão poder entrar na sala e desclassificar os alunos da UA. O plano não dá muito certo, já que a Momo tira um amplificador gigantesco do corpo, porque essa é a individualidade dela, criar coisas. E a Jiro utiliza esse paredão de som para derrotar as alunas da outra escola. Enquanto isso, o Bakugou tá sendo o Bakugou. Vou matar ele! Vamos acelerar essa equipe, ainda faltam duas temporadas. Consequentemente, todos os outros alunos da UA também acabam passando esse teste, sendo que Ida e Aoyama são os últimos a se classificarem. Sabe como é? Eu simplesmente não consigo parar de brilhar. A segunda etapa do exame é uma competição de resgate. Eles deverão passar por um campo de batalha destruído enquanto salvam algumas pessoas. Eles serão avaliados pela forma que agiram durante o resgate. Cada vítima estará em um estado diferente de ferimento. Então, os alunos deverão examinar e prosseguir da melhor maneira para que o resgate seja um sucesso. Dessa vez, os alunos não vão precisar competir entre si. Na verdade, eles terão que trabalhar juntos, até porque o verdadeiro objetivo dessa prova não é um simples salvamento, já que eles colocaram até um Pro Hero como vilão para desafiar os estudantes, ao mesmo tempo que eles já precisam resgatar as vítimas. O grande objetivo da segunda etapa é o trabalho em equipe. A maioria dos alunos consegue se dividir em equipes e trabalhar juntos, alguns participando do resgate, outros lutando contra o vilão e seus capangas. Alguns alunos, já que o Bakugou não aceita a ordem de ninguém e a forma que ele salva as vítimas é grosseira e um tanto violenta para um herói. Calem a boca! Agora se salvem sozinhos! E o outro que teve problema em trabalhar em equipe foi o Todoroki, que teve um desentendimento com um aluno de uma outra escola porque o aluno não ganhou um autógrafo do Endeavor, que é o pai do Todoroki. Aí por causa disso ele não gosta do Todoroki. Ah, sei lá, uma besteira assim. Pouco importa na verdade. Enfim, o exame termina e o anúncio dos aprovados é feito. De todos que interessam para esse rolê, os únicos que não foram aprovados da UA foram Todoroki e Bakugou, justamente por causa dos seus comportamentos durante a segunda etapa do exame. Assim, o resto dos alunos da UA finalmente consegue sua licença provisória de heróis. A partir de agora, nada de conversa sobre não poder salvar as pessoas porque isso é trabalho de Pro Hero. Agora, tá liberado fazer uma baguncinha na cidade. Futuramente, vai haver um outro teste para aqueles que não foram aprovados, já que o objetivo é justamente criar novos heróis com rapidez. Então, não tem por que deixar pessoas com potencial sem a licença. Enquanto isso, em algum outro lugar, a Kami tá andando de boa no beco conversando no telefone, quando revela que na verdade era Toga disfarçada. O objetivo dela de ter ido até o exame foi coletar uma amostra de sangue do Midori, que sinceramente eu não sei se isso foi esquecido ou se isso é algo pro final do anime, porque até onde eu lembro, todo esse lance não dá em nada.
All Might vai visitar o All For One na prisão para tentar entender os motivos do vilão e também tentar descobrir onde Shigaraki está escondido. Mas All For One não está muito afim de ajudar, então o vilão diz que devido aos últimos acontecimentos, com a aposentadoria do All Might e a ascensão do novo herói número 1, o Endeavor, as pessoas ainda estão tentando se acostumar com o novo status da sociedade de heróis, e isso fará com que aqueles que até então se mantinham nas sombras por causa do Símbolo da Paz, começaram a se levantar. Novos grupos de vilão irão surgir, a sociedade vai começar a ficar abalada, os heróis não serão mais vistos como a esperança das pessoas, e com isso, Shigaraki vai construir a Liga de Vilões, expandido cada vez mais até se tornar o grande mal da sociedade. All Might disse que impedirá que esse futuro sombrio aconteça, ele e seu discípulo irão parar os planos do Shigaraki. E de volta aos dormitórios da UA, Bakugou chama Midori para uma conversa particular. Esse foi o momento que fez o Bakugou se tornar o meu personagem favorito. É difícil personagens secundários em anime shounen terem um desenvolvimento tão complexo. E o Bakugou poderia ser só o que ele vinha demonstrando desde o começo, um garoto que faz bullying com os outros e que gosta de sempre estar por cima de tudo. Mas o comportamento dele vai muito além disso, e a cada temporada dá pra perceber as mudanças sutis no personagem. Bakugou sempre foi uma pessoa que acreditava ser o mais incrível de todos, o mais especial, o mais importante, o mais forte. Ele sempre se achou superior a todos desde criança, porque ele sempre ouviu o quão incrível era sua individualidade, e isso criou uma pressão enorme em cima dele. Ele precisava o tempo todo mostrar para as pessoas que ele era realmente tudo aquilo que as outras pessoas diziam. Ele tinha que sempre estar se provando o melhor. Ele sempre tinha que estar alcançando as expectativas que os outros colocavam nele. E por causa disso, ele sempre menosprezava quem estava abaixo. Já que ele mesmo se sentia pertencente à elite. E ele usava o Deku, que era uma pessoa sem individualidade, para se autoafirmar superior. O problema é que esse tipo de personalidade fez com que Bakugou desenvolvesse uma grande insegurança. Para alguém tão incrível como ele, errar é inaceitável. Se ele pertence à elite dos heróis, como ele mesmo acredita, então ele precisava sempre se manter no topo. E essa pressão que ele mesmo coloca dentro de si é o causador de sua constante raiva. Bakugou é explosivo porque ele não se permite demonstrar outros sentimentos, porque na visão dele, isso é um sinal de fraqueza. E os heróis profissionais não podem demonstrar fraqueza. O All Might não demonstrava a fraqueza ao salvar as pessoas. Mas o Deku, que era só um garoto fraco e sem individualidade que vivia com medo e chorando, começou a ganhar cada vez mais espaço. E não só isso, ele conseguiu alcançar coisas que o Bakugou lutava pra conseguir. Deku ganhou o apoio do All Might, que é o herói favorito do Bakugou. Deku conseguiu fazer vários amigos, enquanto o Bakugou mal conseguia conversar com Kirishima, que era seu amigo mais próximo. Deku ficava cada vez mais poderoso, enquanto o Bakugou sentia que sua habilidade não melhorava. Deku conseguiu sua licença provisória, ele ia ser um herói, enquanto o Bakugou, um grande e incrível Bakugou, ainda era só um estudante. O garoto fraco e chorão passou a elite. Katsuki Bakugou é um personagem inseguro que está constantemente duvidando de sua capacidade, ao ponto de não se achar bom o suficiente, não importa o quanto se esforce. Ele sempre vai achar que as outras pessoas são melhores que ele. Ele sempre vai se sentir sozinho por não se achar capaz, e é por isso que ele usa a violência e o bullying para tentar se reafirmar. Mas à medida que todos os outros ao seu redor crescem, não só em questão de individualidade, Bakugou se sente cada vez mais deixado para trás. Bakugou não tem as qualidades para se tornar um herói, e ele sabe disso, mas ele não consegue pedir ajuda. O que é que você tem que fez o All Might ir tão longe assim por você? Porque ele sempre foi visto por todos como independente e forte, e cresceu acreditando nisso. Cresceu acreditando que iria conseguir tudo sozinho por ser mais forte de todos. Mas ao ver que a vida não é tão simples quanto acreditamos... Por que fui eu que tive que causar o fim do All Might? Se eu tivesse sido mais forte e não tivesse sido capturado por aqueles vilões idiotas, aquilo não teria acontecido. Mas mesmo eu tentando esquecer isso, tudo isso sempre acaba invadindo a minha cabeça e eu não tenho a menor ideia do que eu vou fazer! Ele se vê em um conflito constante consigo mesmo. Voltando ao anime, Bakugou confronta Deku sobre a sua individualidade. Um tempo atrás, eu já não lembro mais quando foi isso, foi na primeira temporada, o Deku falou pro Bakugou que ele tinha recebido a individualidade dele, mas não explicou muito bem o que significava. Só que devido a todos os acontecimentos recentes, Bakugou conseguiu entender a mensagem. Deku havia recebido o One For All do All Might. E por toda a frustração acumulada, Bakugou chama o Deku para uma luta até a morte. Quer dizer, óbvio que não. Mas os dois rivais precisavam desabafar tudo o que tinha acumulado durante o tempo que se conhecem. Nenhum dos dois vão pegar leve e essa é a luta que eles precisavam. A luta de amadurecimento de ambos os personagens. No final, All Might aparece e decide contar toda a verdade sobre ele, sobre All For One e sobre tudo o que levou ele a passar a sua individualidade para o jovem Midoriya. Esse é o evento de virada para o Bakugou. Ele começa a agir de uma forma um pouco diferente a partir de agora. Enquanto os dois jovens tinham essa DR, em algum outro lugar a Liga faz seu movimento. Os membros se espalham por vários locais com o objetivo de dificultar as investigações da polícia, mas também como uma forma de encontrar mais pessoas com ideais parecidos para expandir o seu grupo. Twice, um dos membros da Liga, está andando pela cidade pensando sobre a vida até que vê um carro em chamas.
Ao se aproximar, ele observa um novo grupo de vilões. Entre eles, um novo e misterioso inimigo surge. Na UA, um novo semestre está começando. Todos os alunos são agraciados com um grande falatório sobre... Sei lá, eu pulei essa parte, já tô enrolando muito. Mas eu só cheguei nessa parte para introduzir o meu segundo personagem favorito que eu queria muito que fosse o protagonista desse anime. O grupo mais importante da UA, os Big Three. Miru Togata, nome de herói, Lemillion. Individualidade, permeação. Nejiri Hado, nome de heroína, Nejiri-chan. Individualidade, Wave Motion. Tamaki Amajiki, nome de herói, San Ite. Individualidade, manifestar. Na sala da turma 1A, Miru e os outros vão até lá para explicar como funcionam os estúdios de trabalho de herói. Ninguém explica nada, na verdade. Os estúdios de trabalho são iguais ao estágio, só que com outro nome. A maior diferença é que o estágio era só uma semana, se não me engano, e esse estudo de trabalhos é por mais tempo, além dos alunos serem tratados como heróis de verdade dentro da agência. Eles vão atuar tipo um sidekick, como o Robin do Batman. Togata decide que, em vez de explicar, era melhor lutar contra os alunos. Nenhuma lógica deve ser aplicada nesse momento. Enfim, desce o cacete neles, Togata. Opa, calma lá, amiga, não é esse tipo de cacete. É disso que eu tô falando. Na moral, esse personagem é muito bom. Ele deveria fazer parte do elenco principal. Infelizmente, Shounen não dá espaço para outros personagens brilharem além do protagonista. E o Togata não é só incrível pela forma de lutar, mas também pela forma que a individualidade dele funciona. E também a personalidade dele. Ele é uma combinação das melhores qualidades dos personagens principais. E assim se encerra os eventos da terceira temporada de Boku no Hero. Mano, a luta do All Might é muito boa, na moral. O que, que vocês acharam da terceira temporada? Foi a maior até agora, mas é porque acontece muita coisa. Acho que de todas as temporadas, essa é a que tem mais eventos acontecendo. Tá curtindo essa minha série aqui no canal? Então deixa aquele like, não custa nada, é só clicar aí rapidinho. Não é inscrito? Ah, então se inscreve, né? Me dá essa chance. Pô, o vídeo foi top ou não foi? E aproveita e mostra esse vídeo para o seu amigo que também é fã de anime, fã de Boku no Hero, que não é fã, que... não sei. Mostra pra todo mundo, porque assim o meu canal pode crescer aqui dentro da plataforma. Muito obrigado pelo apoio. Eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo. Se cuidem.